hoje eu vim mostrar os meus presentes que eu ganhei da minha festa de Flamengo, que a minha mãe que fez. É, então pode mostrar. Então, aqui primeiro vamos mostrar um livrinho que é das princesas. Aqui tem muita coisa, ó. Tem a Rapunzel, tem a Rapunzel mexendo no cabelo dela. É, o que mais que tem? Também tem as princesas aqui. Vamos pra próxima. Aqui eu ganhei uma pulseirinha. Só que ela fez assim. De florzinha assim. Ó. Cheia de flores. Cheia. A tia Jeane te deu. É. Aí também vem com uma bolinha aqui dourada. Sim. É uma bolinha dourada. Uma bolinha dourada e ela é imensa. Ó, desculpa. Ah, esquecemos o brinco que a tia Jeane te deu. É. Vou lá buscar o brinco enquanto você vai mostrando. Vai, passa pro próximo. Ó, gente, olha isso. É enorme. Aqui, ó. Também você arruma aqui de um lado. Você arruma, tipo assim, bicho, que tá tudo arrumado aqui. Você arruma de ogro e o ogro tá tudo bagunçado. Aí você tem que arrumar de ogro. Aí depois o ogro tá tudo bagunçado. Aí você arruma de um. Arrumou. Depois você vira do outro lado, tá tudo bagunçado. E aí, o que mais? Aqui. Ui, calcinha aparecendo. E aqui, ó, é uma bolsinha de sereia. É uma bolsinha de sereia, olha, gente. Gente, ela tem muito brilho. Acho que não dá pra ver. Essas bolinhas aqui é tudo brilho, sabe? E ela tem muito grit. Ela brilha muito. Eu fiquei apaixonada com essa bolsinha. Acho que eu vou dar uma leve catiolada nela. Acho que ela vai ser minha agora. Pra falar bem a verdade. Bem grandinha. Não, mas eu apaixonei. Pra variar barulho de construção, né, gente? Vai, Yasmin, o próximo. Aqui, gente. O próximo é o... Gente, então voltamos porque aquele barulho não para de tocar. Fala mais alto, amor. Tá. Gente, então aqui. Vai, mostra rapidinho, vai. Sem fazer hora, senão vai ficar muito longo o vídeo. Ninguém vai querer assistir. Aqui, ó. Deixa eu te ajudar. Aí a gente tem que abrir essa bolinha. Abrir do lado errado? Ah, não, tá aqui, ó. Ela ganhou essa LOL aqui, ó, da minha mãe. Ela tava doida pra uma LOL. Essa aqui é aquela que aperta a cabeça. Eu nem sabia que isso existia, gente. Cadê a mamadeira dela? Mamadeira? Ah, tá aqui, ó. Aí aqui você abre aqui, ó. Fica cheio de pecinha, sabe, gente, ó. Cheio de pecinha aqui dentro. Eu vou mostrar rapidinho. Porque ela quer mostrar um por um, sabe? Aqui, ó. Cadê a mamadeira? Ah, aqui, ó. A mamadeirinha dela. E fica aqui nesses lugarzinhos aqui, acopladinho, tá? E aí Yasmin é aquele estilo de pessoa, gente, que aguarda até a embalagem. É, queria guardar o plástico que vem envolvido. O negócio. Sapatinho. É, sapatinho. Aí ela já fez um acessório aqui pra ela, não sei o que. É um lápis. É um lápis, entendeu? E um pincel. E um pincel. Ela vive fazendo acessórios pros bonequinhos dela. Então vai, põe aqui. O resto todo, tá bom? A Yasmin também ganhou uma pedra. Não, na verdade ela ganhou mesmo uma pedra, né, Yasmin? Ah. Essa aqui ela achou. Gente, ela é Maria Pedra. Quer agradar a Yasmin, dá uma pedra a ela. Vamos lá. Continuando.
Pega lá, mais coisa. E aí, ah, o que mais você ganhou? Ela ganhou um kit de médico. Na verdade, não é médico, é laboratório, porque tem um... Tem um... Não sei o que é isso, tá? Mas tem uma... Um microscópio. Tem um microscópio. Um negócio de medir pressão. É uma bolsa térmica. Uma bolsa de gelo. Uma bolsa de gelo. E isso aqui que eu não sei o que que é. Eu sei o que é. O que que é? É um pratinho. É um pratinho, mas ele é furado, então não dá pra colocar nada nesse pratinho. Que mais? Pega lá os trem que você ganhou, vai lá. Ela demora muito, gente. Ela é igual eu pra contar os trem. Ah, ela ganhou uma pedra. Ela ganhou uma pedra. A minha irmã perguntou pra ela. Hoje tá difícil aqui na construção, gente. Então ela ganhou, ela pediu a minha irmã uma pedra, tá? Porque ela... Minha irmã perguntou o que ela queria escolher e tal. Mas eu, ela nem sabia. Você sabia que isso existia? Não, né? Assim, ela não sabia que isso existia. Ela pediu pedra, pedra mesmo. Porque ela gosta de pedra. Todo mundo sabe que ela gosta de pedra. Aí minha irmã achou esse joguinho aqui, olha que legal. Aí, eu queria ter gravado, mas a ansiedade foi maior. Ela vem um kitzinho, mostra aí. Que é esses trenzinhos aqui, ó. Um martelinho, uma pazinha e uma lupa. A lupa, eu não sei onde que tá, não. E aí, gente, vem uma pedra, um negócio assim, ó. Uma bolinha aqui dentro, sabe? Tipo um cristalzinho. Que ele é tipo uma areia amassada, uma areia bem durinha. E aí você tem que ir com o martelinho, batendo. E abre essa coisa e aparece a pedrinha. Não, quer dizer, você tem que ir com a pá e furando, batendo. Aí quando a areia ficar mole, você vai lá com a pá e vai cavando. Quem martelou pra você? Você abriu sozinho ou alguém te ajudou? A magrinha me ajudou. Aí foi batendo. Aí quando ficar mole, você vai cavando. É. Aí você bate do outro lado e vai cavando depois. É. Aí sai uma pedrinha e acha a pedra. É. Aí tem essas aqui, ó. Olha aqui, essas aqui são as pedrinhas que vêm, as opções das pedrinhas. E aí o da Yasmin foi essa aqui, ó. A pedra. Qual que foi essa pedra, Yasmin? Me empresta. Acho que é a jasmine. Não. Não sei qual que é essa. É a pedra mucana. É uma pedra, gente. É uma pedra. Pega o próximo presente. Pega lá o próximo presente. O próximo presente também quem deu foi minha irmã. Esse aqui eu vou mexer, gente, porque esse aqui tem que ser com monitoração, sabe? O que acontece? Ela ganhou um kit cientista, tá? A caixa a gente já se desfez dela. Mas é um kit cientista que vem com as fórmulas e tudo mais e a instrução de fazer, tá? E aqui vem o lugar onde que você põe, né, os materiais químicos, as coisas químicas, ó, tá? Assim, né? Aí tem o óculos de proteção, tem aonde que você coloca as... Tem um copinho. Como que chama, gente? Os trem aqui de fórmula, né? Igual assim, e tem alguns bem perigosos, sabe? Então tem que tomar cuidado, que esse aqui é da água, tá vazio aqui, já. Aí a gente vai enchendo de novo, tipo, o da água, né? Porque o resto, por exemplo, esse aqui, como é que é? Ah, não tem olho pra esse aqui não, gente. Mas tem um monte aqui, sabe? Aí vem as coisas químicas, ó. Vem um copinho. Tem esse aqui, ó. Ai, peraí. Aí vem esse negocinho pra você colocar. Aí vem também os vidrinhos pra você fazer as experiências. A gente já fez várias experiências. Gente, eu não tô enxergando o nome de nenhum aqui. Irritante. Como é que é? É pra irritar a água e depois ela nitrato explode. De prata. Ai, vinagre. Tem, aqui, tem a pipeta. Não é pipeta. Isso chama pipeta. Sim, chama o quê? Isso chama conta gotas. Pipeta, que se usa pra contar gotas. Conta gotas. Chama pipeta. Entendeu? Esse aqui a gente brinca, mas só ela só brinca comigo. Entendeu? Então a gente deixa aqui guardadinha, a gente mantém fora do alcance do terrorista. É. Esse terrorista aqui.
É, o terrorista tá dormindo aí atrás de vocês. Aham. Bora lá. Próximo. Ela ganhou esse copo e esse copo é bem interessante. Ele é de canudinho, gente. Olha que legal. Ele vem ao lugar onde que você bota o biscoito. E aqui aonde que você bota o líquido, né? Eu achei muito interessante, gente. Achei muito interessante mesmo. Pera aí, deixa eu pôr do jeito certo. E fica bem legalzinho, olha. Aí você quer comer, você vai pôr nos biscoitinhos aqui, bebendo e com os biscoitos. Próximo. Ai, gente, eu não aguento essa leseira. Vai, segura a blusa. Ela ganhou essa blusinha com esse shortinho. Gente, eu amei! Super verão. Até tem as florzinhas do tema. Ai, achei lindo, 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 lindo. Esse aqui é tamanho 8. Ela ganhou essa blusinha também, da Minnie. Olha que linda também. Vermelha. Muito plena. Gente, não tem o tanto que muda a cor, tá? No vídeo, com a cor pessoal, você pessoalmente, sabe? Esse aqui também. Olha que bonitinho esse aqui. Deixa eu ver o tamanho desse. Ixi, não tô achando o tamanho, não. Nenê. Não achei o tamanho, acredita? Tamanho G. Vem o shortinho. E a blusinha. Eu achei lindo também esse aqui, ó. Olha que bonitinha. A blusinha tem tipo uma sainhazinha, uma coisa assim. Pega lá agora os outros. Agora é o mais esperado boneco. Agora é os mais esperados. Pega lá a bolsinha e a outra descabelada. Tá, vamos lá descabelada, você vai ficar comigo. Então, gente, essa aqui tá toda descabelada assim, por quê? Porque a gente já descabelou ela pra arrumar o cabelo, mas pelo visto aconteceu algo nesse recinto. Então, vamos lá. Ela ganhou essa boneca aqui da minha mãe, tá? Ela é a... É, como é que ela chama? Clarita, tá? O nome dela é Clarita. Rei Clarita. Rei Clarita, que seja. Ah, eu achei uma... Aí vem com a massinha, o potinho, né? Vem com duas massinhas, o pratinho, uma fraldinha, um negocinho de fazer, o papá. E a colherzinha. Essa aqui, gente, é bem interessante que ela você pega aqui a massinha. Vou fazer aqui bem rapidinho, gente, porque aí as me pegar pra fazer, nós vai ficar aqui até amanhã nesse vídeo. Até amanhã de manhã, né, Yasmin? Aí você põe aqui a massinha, você vai, aperta. Depois que você aperta, você tira aqui as rebarbinhas. E põe no pratinho, tá? Você põe no pratinho, aí você põe no pratinho, você põe, depois você pega a colherzinha, você coloca e ela come, tá? Aí sai na fraldinha dela, tá? Sai na fraldinha massinha. É interessante, não gasta tanta fraldinha e tudo mais, tá? Só que, gente, eu não sabia que a minha mãe ia dar essa boneca pra ela. Não sabia mesmo. E o que que aconteceu? Olha, Yasmin, ela estragou aqui, ó. O que que aconteceu? Eu tinha comprado no dia do aniversário dela, no dia da data mesmo do aniversário dela, não tinha objetivo de comprar, mas ela pediu, sabe? Ela tinha pedido e tal, e eu tava relutante, mas acabou que eu resolvi dar. A gente comprou essa aqui. O cabelo dela tá fora de condição, deixa eu arrumar aqui, ó. A gente comprou essa aqui, assim, com ela. Tá? Que é a Maria Clara. A Maria Clara veio com uma colherzinha, um pratinho, dois sachezinhos que... Cadê o outro sachezinho? Um a gente usou, o outro tá por aqui. Em algum canto, o outro tá por aqui. É, de fazer comida. No caso dela, gente, ela fala e ela faz xixi e cocô. Cadê a mamadeira? Ah, e tem a mamadeirinha dela também, aqui, ó, tá? E ela fala, tanto ela fala se você apertar na pulseirinha dela, quanto se você... Não! Não!
Ou se não, se você apertar a linguinha dela também, se você der a comidinha pra ela. Aí ela... Pera, Yasmin, deixa eu desligar ela. Aí ela também fala, tá? Ah, não. Então ela veio com duas fraldinhas. Essa aqui sim é um problema, gente, porque ela gasta fraldinha. Como ela faz xixi e come papinha molhada, então a fraldinha sempre você tem que trocar. Só que somos uma pessoa ecológica, né, Yasmin? A gente vai fazer o quê? Uma fraldinha de quê? Pano. De pano. Aí é só lavar e depois colocar de novo. Isso, aí pode dar papinha dia e noite, né? Dia e noite. Mas aí depois da noite... É, gente, ela começou a falar, e Yasmin já tava estressadinha com a boneca. Então foi isso tudo que a Yasmin ganhou. Esse aqui quem deu foi eu e o Farlen, tá, gente? Mas é o que eu falei, por exemplo, se eu soubesse que minha mãe ia dar aquela ali, porque eu não sabia, eu não teria comprado a Maria Clara. Mas aí minha mãe até deu a opção pra ela trocar, sabe? Trocar a Clarita. Pera aí, Yasmin. Ela gostou mais dessa aqui do que dessa aqui, gente. Porque essa aqui fala demais. E essa? Essa aqui, ela amou essa aqui, gente. Ela gostou mais dessa. Mas aí, tá bom. Então, para. Agora, vamos lá. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Vai, Yasmin. Finaliza o vídeo. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E grave mais vídeos pra gente também ver. É, gente. Ela adora que assiste vídeo no YouTube. Quem tiver canal aí, pode mandar pra ela que ela assiste todos. Né, Yaya? Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Até mais.